Estamos aqui reunidos mais uma vez para mais uma inauguração. Mais uma inauguração de uma importante obra do nosso partido. Nosso partido que tanto tem lutado com a graça de Deus para manter acesa a chama da cultura nacional. Cultura nacional, outrora tão esquecida, e que por nós é reverenciada através desse monumento. Monumento esse prometido desde o início da nossa campanha. Campanha esta em que percorremos todo o nosso estado, recebendo sempre a calorosa recepção de todos vocês. Vocês que são o nosso povo, povo que é a alma da nossa terra, terra que pertence a todos nós. Este é um típico acontecimento imposto por este governo que é representante das oligarquias, que sempre mandaram nesse país. É a cultura imposta de cima para baixo. Bueno, me parece que já podemos volver ao ônibus. Mas de jeito nenhum. Eu é que não vou perder essa demonstração de força burguesa por nada neste mundo. Nós que estamos aqui todos juntos neste momento, solene, conclamamos a primeira dama a descerrar mais este importante marco da cultura nacional. Embora, Vilma. Ai, Helena, será que eu vou ter que ouvir teus resmungos o dia inteiro? Você me forçou a vir. E chega de lero-lero, hein? Eu não vou deixar dois bons partidos escorrerem pelos meus dedos. Você nem sabe quem eles são. Ah, eu não posso arriscar. Eu não vou ter dinheiro pra me enfiar em outra excursão.